gente, então nessa aula a gente vai criar com o Jamboard, né? Então eu trouxe uma rota de ideias para a gente pensar em várias possibilidades de atividades que podem ser realizadas com o Jamboard. Vamos lá? Eu creio que vocês vão gostar, tem muita coisa interessante. Bom, a primeira possibilidade que eu trouxe para vocês é um jogo de trilha. Então, esse jogo de trilha, a primeira ação. A primeira opção é um jogo de trilha. Nesse jogo de trilha, é aquele jogo em que os estudantes vão passando, né, as casinhas até chegar no objetivo final. Isso você pode fazer, gente, para revisar um conteúdo, para trabalhar um novo conteúdo. Eu gosto muito de aplicar para diagnóstico de aprendizagem e revisão de conteúdo. Tanto os pequenos quanto os grandes, falando dos alunos, costumam gostar muito desse tipo de atividade. Para realizar essa atividade, então, primeiramente, eu estabeleço o objetivo de aprendizagem. Depois, eu crio as questões. Depois, eu crio a trilha de acordo com a quantidade de questões, as casas bônus e a casa de retorno. Peço para que os estudantes escolham os seus avatares. Vou mostrar para vocês a ideia dos avatares. Utilizo um dado virtual. E aí, gente, eu vou utilizar um dado virtual. Uma dica de dado virtual é ir até o Google e digitar D20 lá na barra de pesquisa. Ó, vou entrar na barra de pesquisa e vou digitar D20. Ele já vem o dado virtual do Google. E aí eu vou escolher quantos lados tem esse dado virtual, né? Então aqui ele já gerou um, basta clicar que ele retira. Aí eu vou falar, ah, eu quero usar o de 6 lados mesmo. E aí aqui eu vou girando, né? Vou clicando para excluir, clico para adicionar. E aí, clico para rodar, tá certo? E aí, eu clico. E aí, conforme a quantidade de casas, a criança vai andar lá dentro da trilha e vocês vão ver já já, criança ou estudante, gente. Aí, gente, vocês podem escolher a ordem do jogo ou vocês podem sortear os nomes utilizando o site sorteiogol.com. Tem vários sites de sorteio online, né? Aqui é uma dica que eu tô dando para vocês e vocês podem utilizar o Sorteio Gol. Como é que ele funciona, ó? O sorteio Go, você pode sortear tanto por números, né? Então você pode dizer o resultado terá quantos números, né? 2. Ele vai estar entre 1 e 100. Ou ele pode, o resultado terá quantos números? 1. E vai estar entre 1 e 100, certo? Para ter dois números, aí eu vou testar o sorteio, ó. Ele sorteou o 56 e o 68. Agora, se eu digo que é um só, porque é um por vez. Vou sortear. Aí ele sorteou 30. E ele pode sortear nomes também. Ele não faz só sorteio de números, né? Então ele faz também sorteio de nomes. Deixa eu voltar aqui para a página inicial. Eu posso também sortear nomes. Como é que eu crio um sorteio de nomes? Eu clico aqui. E eu vou colocar a lista de todos os nomes. Então aqui, gente, eu vou criar a lista dos nomes dos meus estudantes. E aí, eu vou clicar em sortear. Aqui eu sugiro que vocês já tenham essa lista, né? Porque aí é facinho, você copia lá do Word e joga aqui. E aí você vai sortear e a ordem do sorteio vai dizer. Então, olha aqui para mim, a Célia vai ser a primeira a jogar. Aí depois eu vou sortear de novo. Quem vai ser o próximo a jogar? Agora vai ser o João. E assim sucessivamente, até que todos os meus alunos tenham sido sorteados. Ah, o João repetiu. O João acabou de jogar, professora. Então a gente vai sortear de novo. Geralmente esse sorteio, gente, só tá dando Célia e João, né, gente? Vamos sortear de novo. Ah, agora mudou. O problema não é, porque eles estavam com sorte mesmo. O problema não é no software. Então, geralmente a gente sorteia essa ordem para quem vai começar, porque aí as próximas jogadas é o jogo que vai ditar. Para não ficar muito cansativo esse jogo de trilha, eu sugiro que eles joguem em grupos. Então, você pode fazer uma cópia do frame da trilha. Né? Então, algumas cópias, dependendo do tamanho da tua turma, e colocar, olha, a Célia, o João e o Gael vão jogar nessa trilha. O Bruno, o Henrique, a Janaína vão jogar nessa. A Carla, a Paloma, o Arthur vão jogar nessa. E aí vocês podem ir organizando. A sugestão que eu dou, gente, é utilizem até no máximo 5 estudantes por trilha, porque senão também fica cansativo, tá bom? E aí é diversão. Olha só como é que ficou, por exemplo, essa trilha. Essa trilha aqui é uma trilha de Jamboard. Então, a ideia era fazer um jogo de Jamboard, onde as pessoas vão passando,
né? E vão respondendo perguntas sobre o Jeopardy, dependendo de onde elas caem na casinha, ou elas voltam, elas vão em frente. E aqui eu trabalhei com avatares. Então, vejam só, eu trouxe os avatares para cá, coloquei todos os avatares. E aí os estudantes foram escolhendo os avatares. Aí não pode ter avatar repetido. A Célia não foi a primeira a ser sorteada? Ela escolheu a Mulher Maravilha. Então, a Mulher Maravilha não pode mais ser escolhida, é o avatar da Célia. O João não foi o segundo? Ele escolheu o Homem-Aranha. Já está escolhido. E aí os outros estudantes vão escolhendo os seus avatares. Aqui, gente, você escolhe o avatar de acordo com a idade dos seus estudantes. Essa pesquisa eu fiz utilizando imagem. Então, eu entrei aqui em imagem, pesquisar imagem no Google e coloquei Mulher Maravilha. Dei um Enter e ele trouxe para mim várias opções e eu escolhi a opção que eu achei que combinava com um ícone. Vou escolher essa aqui. Inserir. E aí eu posso fazer isso para todos os avatares, aí vai depender da idade dos estudantes. Uma coisa legal também, gente, que trabalha muito com o protagonismo do estudante, é fazer com que ele escolha o próprio avatar. Então a Célia foi a primeira a ser sorteada, eu não preciso ter essa lista aqui. A Célia vai dizer: ah, eu quero utilizar um avatar de cachorro, porque eu sou apaixonada por cachorros. Então eu vou utilizar um avatar de cachorro. Ela vai entrar aqui, vai escolher a imagem do cachorrinho que ela quer usar, vai inserir. Aí aqui a gente sempre vai deixar pequenininho, lembra lá, né, que a gente vai estar fazendo um jogo de até 5 pessoas. Então a gente já sabe que sempre que aparecer esse aqui na trilha é a série. E assim as pessoas vão escolhendo, os estudantes vão escolhendo de acordo com os seus gostos. E isso já trabalha o protagonismo e a autonomia deles. E eles vão se sentir muito mais atendidos. Todo mundo escolheu o avatar, a gente vai jogar o dado virtual e vai começar a avançar nas casas até chegar ao final. Janaína, super legal, entendi como joga, mas como é que você construiu isso? Vou mostrar para vocês então, gente, como é que eu construí. Eu vou clicar aqui, vou expandir, vou criar um frame novo e vou mostrar para vocês como é que foi a construção. Então, eu utilizei as formas geométricas, então eu cliquei aqui, fui colocando os quadradinhos. Aí, eu já selecionei um tamanho de um quadrado, escolhi uma cor, escolhi a cor da bordinha e aí eu dupliquei. Eu dupliquei para a quantidade de casas que eu quiser, que eu queria que tivessem naquela lista, né? E aí eu criei, olha só. Deixei um espacinho aqui para fazer aquela voltinha, bordinha, né? Fui aqui organizando. E eu quero cores diferentes dependendo da ação. Aí depois eu volto pintando, tá? Depois, de acordo com o que você definir que vai constar em cada quadrinho, depois você pinta. Se o erro você quer deixar em vermelho, se o acerto você quer deixar em verde, se a pergunta você quer deixar em amarelo, é importante ter essa organização das informações. Aí depois, para fazer ali a bordinha, eu escolhi. Para fazer a lateral, eu escolhi o semicírculo. Vim, opa, vim aqui, criei. Deixa eu esticar ele. Deixa eu diminuir. Vocês viram, gente, que ele guarda a última configuração, né? Então já ficou da mesma cor. Aí depois eu tenho que entrar e fazer a edição da cor. Vou girá-lo. Vou colocar aqui. Aí eu preciso aumentar, né, gente? Ele vai sair um pouquinho para fora aqui, não tem problema. E aí depois eu venho e continuo minha trilha, E eu vou fazendo essas cópias. E o texto? O texto eu incluí uma caixa de texto. Eu já tinha feito todos os textos, né, num roteiro. Como eu já falei para vocês, que é sempre importante a gente ter esse roteiro. Então eu já fiz os textos no roteiro e aqui eu vou digitar as minhas questões. E aí, gente, eu gosto muito, como vocês viram, de trabalhar com os feedbacks, com as imagens. Então, eu fui lá na busca do Google, escolhi os emojis. Então, quando avança é um emoji sorrindo, quando é para voltar para o início é um emoji triste, quando é para voltar 5 casas também. Na chegada tem um troféu. Então, você vai fazendo a edição de acordo com o que você acha que vai ser mais interessante para os seus estudantes. E aí, você monta a sua trilha.